Pensei em você hoje enquanto eu corria. Não sei explicar direito, mas eu sempre penso em você enquanto eu tô correndo. Mas aí uma hora eu comecei a sentir falta de ar. Com toda essa repercussão negativa, você e o Benkai vão passar por acompanhamento psiquiátrico a partir de quinta-feira. Isso vai ser bom pra vocês na hora do julgamento. Precisando desse tempo, Deb. Você fugiu, é isso? Claro que não. O senhor conhece essa moça? Conheço, não. Você nem é daqui, não, né? Não, eu tô procurando uma pessoa. O senhor já viu essa moça aqui? Senhora, sou eu, Daniel. Eu atravessei o país inteiro pra te ver e eu não vou embora daqui até te encontrar. Eu não sei porque é que você sumiu, mas... Eu precisava falar contigo, sabe? E sua voz? O que é que você quer com ela? Tem mulher lá no Sudão? Ela já falou de mim pra você? Que você é um fofo. Acho que também dá muito medo nela. Foi por isso que ela sumiu. Isso você pode perguntar pra ela. Quem é você, Daniel?